Fala, guerreiro, tudo tranquilo? Queria falar nesse vídeo aqui especificamente sobre um tema que eu percebo que muita gente tem dúvida e que realmente tira o sono do camarada quando ele é jovem, né? Porque a sociedade, o mundo, o sistema, enfim, como você chama isso aí, eles colocam muita pressão no jovem, né? Você tá ali no ensino médio e todo mundo te pergunta: ah, o que é que você vai ser? Qual vestibular que você vai fazer? Como se, porra, se você não souber exatamente o que você vai fazer, o que você vai ser com 18, 19 anos de idade, né, até antes disso, você é um vagabundo, né? Então, assim, essa pressão, sobre essa pressão, eu queria te dizer o seguinte: eu, Tenente Thiago Henrique, porra, com 17 anos de idade, eu não sabia porra nenhuma do que eu iria fazer na minha vida. Eu não sabia nada, tá? Quando cheguei no terceiro ano do ensino médio, percebi que eu precisava estudar, senão eu seria um merda. Não teria como ajudar a minha família. Comecei a estudar pra quê? Pra concurso militar? Não, eu fui pra faculdade. Fui pra faculdade, cheguei na faculdade, vi mais uma vez que se eu não começasse a estudar pra outra coisa, meu futuro não seria muito legal. Porque eu teria que terminar minha faculdade, fazer faculdade de biologia, aí ia ter que procurar emprego. E aí muita gente pensa, né? Ah, eu termino a faculdade, faço um mestrado e, porra, faça um doutorado e isso. Não, cara, hoje em dia essa porra não serve de nada, tá? Não é que não serve de nada, mas, cara, o valor disso aí, né? Hoje você tem uma pancada de gente formada, uma pancada de mestre, uma pancada de doutor na maioria das profissões. Então, o fato é o seguinte: fui pra faculdade, abandonei a faculdade, comecei a estudar, passei no concurso da SpaceX, fui pra SpaceX, me formei na AMAN, servi na tropa, fiz curso básico paraquedista, curso de guerra na selva, servi em batalhões operacionais, participei de uma pancada de operação, comecei a empreender, decidi sair do exército, pedi demissão, hoje sou empresário. O que é que eu quero te dizer com isso? A vida não é uma linha reta. Você não precisa achar que a sua vida, você vai fazer um planejamento pra sua vida e tudo vai sair de acordo com aquele seu planejamento. Não vai. Não vai. Normalmente as coisas acontecem diferente do que você planejou. Agora, você tem que planejar coisas boas e executar coisas boas na sua vida. Senão as coisas que vão acontecer na sua vida não serão coisas boas. É o que eu costumo sempre falar: plante sempre coisas boas, que a colheita vai vir, e a colheita, a tendência é que você colhe aquilo que você plantou. Mas o fato é o seguinte: muita gente me pergunta, faculdade ou concurso militar, para onde eu vou, tenente? Em primeiro lugar, isso depende. E pode ser que você vá para a faculdade e veja que não é o caso, você não quer. E pode ser que você vá para uma escola de formação militar e você veja também que não é o caso, não é o que você quer. E aí você sai, presta o vestibular. Não tem problema algum se você fizer isso. Agora, o fato, né, vamos fazer uma análise aqui mais racional, tá? Você tem que analisar qual que é o seu objetivo. Se o seu objetivo é seguir um determinado sonho, uma determinada carreira, você tem que seguir. Ah, eu quero porque quero, porque quero ser um contador, né? Porque eu gosto. Cara, então você tem que fazer ciências contábeis, tá? Depois até você pode fazer concurso para ser um contador dentro das suas armadas, tem concurso para isso, tá? Mas o fato é que se você quer seguir uma determinada carreira, você tem que lutar pelaquela carreira. Agora, por que você quer seguir aquela carreira? Você tem que pensar sobre isso também. Talvez você queira, né, você esteja em uma fase da sua vida onde você quer ajudar a sua família, você quer ter um retorno financeiro rápido, você quer ter condições aí de ter uma melhor qualidade de vida. Talvez, nesse sentido, se você não tiver paixão por nenhum tipo de carreira, por exemplo, vamos dizer assim, talvez seja o caso você pensar com carinho em escola de formação militar. Por quê? Porque você ingressa, por exemplo, na EPICA com 15 anos de idade. Cara, com 15 anos de idade você já está ganhando salário, já está contando tempo de serviço, tá? Você já tá tendo uma formação ali onde você não paga para estudar, você recebe para estudar. Então a formação militar, ela tem essa vantagem, né? Você não paga para estar lá na SpaceX, para estar lá na AMAN, para estar lá na ESA, não, você recebe por isso. E quando você se forma, você não vai procurar emprego, tá? Você já tem emprego garantido, então tem essas vantagens. Então você, combatente, tem que analisar o que você quer da sua vida. Quais seus projetos, quais seus objetivos. Você que tem que determinar. Agora lembre, você é o responsável pela sua vida. Você que vai arcar pelas consequências da sua vida. Muita gente vai para uma faculdade porque quer ter liberdade para ficar fazendo besteira.
Não é para ficar 4, 5 anos enchendo a cara todo final de semana, sem muita responsabilidade. Só que as responsabilidades da vida, elas vão vir. As contas vão vir. Você vai ter um filho daqui a pouco. Você vai ter que comprar comida para dentro de casa. Tá? Você vai ter que ajudar a sua família. A responsabilidade, não fuja das suas responsabilidades. Não fuja daquilo que é o seu papel como pessoa. Você vai ter as suas funções na sociedade, como uma parte integrante da sociedade, tá certo? Então não fuja disso. Eu vejo que muita gente vai para a faculdade para meio que ficar no mundo ali à parte, fugindo das suas responsabilidades. Não estou dizendo que é todo mundo, mas tem muita gente que vai, ah, vou fazer tal curso aqui só para fazer. Eu, na sua posição, não faria isso, porque você vai ser um profissional infeliz. Você vai ser uma pessoa infeliz, que fez uma faculdade que não fazia sentido para você, que tem uma profissão que não faz sentido para você. E eu vou te dizer uma coisa, a pior coisa que existe na face da Terra é você viver uma vida onde você só espera o final de semana e só espera as suas férias para ser feliz. Tá? É a pior coisa da vida. Não importa, você pode estar numa profissão aí onde você ganha 20 mil reais por mês. Se você não for feliz na sua profissão, na sua casa, você não vai ser feliz. Grave isso que eu tô te dizendo, cara. Tá? Talvez eu tenha um pouquinho mais de experiência que você na vida. Então, pense com seriedade sobre o seu futuro. Não deixe outras pessoas pensarem por você. Tá? Então perceba que não existe uma resposta exata para o que é melhor. Se é a melhor faculdade, se é melhor o concurso militar, não existe. Tá? A gente tem as vantagens e as desvantagens de cada um. Você vai fazer uma faculdade, beleza, mas essa sua faculdade vai te garantir uma segurança para arrumar um emprego depois? Tá? Como que é o mercado de trabalho dessa área que você escolheu? Como que é essa faculdade? Você vai ter que pagar por essa faculdade? Como que você vai se bancar durante essa faculdade? Tá? Numa formação militar, você tem as desvantagens também. Você vai, provavelmente vai ter que sair da sua cidade, ficar longe da sua família. Tá? Você vai ter que passar por uma formação tanto acadêmica quanto militar, que é bem difícil, é bem diferente. Mas você tem as vantagens dos dois lados. Tá? A vantagem de você fazer uma faculdade é que de repente você consegue fazer uma área ali que você gosta, você pode estar mais perto da sua família, tá certo? E as vantagens da carreira militar, cara, você vai ter uma formação, como eu falei, onde você não paga, você recebe para estudar, você vai ter uma formação completa, uma formação, porra, num nível absurdo de bom. Tá? As escolas de formação militar, elas estão entre as melhores escolas aí de educação superior do Brasil e do mundo, cara. A AMAN é reconhecida internacionalmente, só pra te dar um exemplo. A AFA também, o ITA, o IME também. A ESA, a formação de sargento, ela é excepcional também, tá certo? Então você vai ter essas vantagens, vai começar a contar tempo de serviço, não vai ter que procurar emprego depois que se formar, tá? Vai ter seu emprego garantido, sua carreira garantida, com os benefícios da carreira militar. Então pense sobre isso. Não seja levado por moda, não seja levado pela opinião. Eu vejo muitos jovens falar, ah, eu não vou fazer tal coisa porque me falaram isso. Quem te falaram, né? Quem te falou, quem te falaram, né, entre aspas, isso? Como assim, cara? Ah, o meu amiguinho falou que carreira militar não é bom por... Ah, tá, mas teu amiguinho, ele é militar? Não. Ele já serviu? Não. O que ele sabe de carreira militar? Ele é filho de militar? Não. Porra. Então pegue a opinião de pessoas, tá? De preferência de pessoas que sabem o que estão falando, mas você que vai ter que tomar a decisão na sua vida. Assuma a responsabilidade pela sua vida. Tá? Não coloque a responsabilidade pelas mudanças que você quer na sua vida, pelo seu futuro, nas mãos de outras pessoas. É você, cara. Você que tem que decidir. Tá certo? Então, faculdade é melhor do que uma carreira militar? Depende. Agora vamos falar de mim. Eu não me arrependo de forma alguma de ter abandonado minha faculdade e ter ido para uma carreira militar. Não me arrependo. A carreira militar, ela me possibilitou, desde a minha formação, poder ajudar a minha família. Me possibilitou, depois que eu me formasse, ajudar a minha família já de imediato, né? Porque eu me formei na AMAN, porra, já estava recebendo como aspirante. O próximo salário já foi como aspirante, já estava ajudando minha família. Então eu não me arrependo de forma alguma. Tá? Tive possibilidades durante a minha formação, fiz coisas que você não faz em nenhuma faculdade por aí, tá certo? Tá certo? Então eu não me arrependo. Agora, o que serviu para mim vai servir para você? Pode ser que sim, pode ser que não. Quem vai decidir? Você vai decidir.
tá? Você vai decidir, você que vai ter que tomar essa decisão na sua vida. Procure a opinião de várias pessoas, mas saiba que a responsabilidade, ela é sua, beleza? E antes de terminar esse vídeo, eu queria te convidar a acompanhar lá o meu canal no Telegram. O link tá aqui na descrição, tá certo? E lá a gente, eu sempre coloco os conteúdos que eu produzo para vocês. Eu tenho certeza que você vai curtir muito, tá? Então é isso, fé na missão, um forte abraço e até a próxima. Espero que esse vídeo realmente tenha servido aí para de repente te ajudar a clarear um pouco mais a tua mente, beleza? Forte abraço, até mais. Tchau, tchau.